Só existirá democracia no Brasil no dia em que se montar no país a máquina que prepara as democracias. Essa máquina é a da escola pública. Essa citação de Anísio Teixeira traduz o seu pensamento sobre a escola pública e mostra sua visão sobre a educação. Hoje, falaremos da trajetória de Anísio Teixeira, o homem que construiu a escola pública no Brasil. Então deixe seu like, curta a página e acompanhe com a gente. Anísio Espínola Teixeira nasceu em 12 de julho de 1900 em Caetité, na Bahia. Filho de um fazendeiro, estudou em colégios de jesuítas na Bahia e cursou direito no Rio de Janeiro. Diplomou-se em 1922 e, 2 anos mais tarde, já era inspetor-geral do ensino baiano. Viajando pela Europa em 1925, observou os sistemas de ensino da Espanha, Bélgica, Itália e França e, com o mesmo objetivo, fez 2 viagens aos Estados Unidos anos mais tarde. Após as viagens, Anísio observou que um dos problemas estruturais do país era a falta de uma rede educacional que ensinasse um projeto de sociedade às pessoas. Por isso, passou a encampar uma árdua luta para implantar no país uma escola pública universal onde todos poderiam estudar e ter as mesmas oportunidades de instrução e formação humana. De volta ao Brasil, Anísio foi nomeado diretor de Instrução Pública do Rio de Janeiro. Neste cargo, criou, no início da década de 30, uma rede municipal de ensino que ia da escola primária à universidade. Perseguido pela ditadura Vargas, demitiu-se do cargo em 1936 e regressou à Bahia, onde assumiu a pasta da educação. Sua atuação à frente do Instituto Nacional de Estudos Pedagógicos, a partir de 1952, valorizando a pesquisa educacional no país, chegou a ser considerada tão significativa quanto a Semana de Arte Moderna ou a fundação da Universidade de São Paulo. Com a instauração do governo militar em 1964, Anísio Teixeira passou a ser perseguido pelo regime e foi obrigado a deixar o país, passando a lecionar em universidades americanas, de onde voltou em 1966 para continuar atuando como membro do Conselho Federal de Educação sob proteção da Unesco. Reconhecido como um dos maiores pedagogos e administradores educacionais do mundo, Teixeira deixou uma extensa obra e um legado espetacular para pensar a educação para todos e uma escola em tempo integral. Foi o grande nome do movimento Escola Nova. Os feitos de sua carreira são importantíssimos para a história do Brasil. Entretanto, por ser taxado de comunista, pois sua ideia de educação visava direitos iguais à aprendizagem, foi perseguido pelas 2 ditaduras brasileiras, o que não o impediu de deixar um imenso legado na área de educação. Anísio Teixeira morreu em 1971, em circunstâncias consideradas obscuras. Depois de uma visita ao amigo e lexicógrafo Aurélio Buarque de Holanda Ferreira, Anísio desapareceu. Preocupada, a sua família investigou seu paradeiro, sendo informada pelos militares de que ele se encontrava detido. Uma longa procura por informações teve início, repetindo um drama vivido por centenas de famílias brasileiras durante a ditadura militar. Mas ao contrário das desencontradas informações e pistas falsas, seu corpo foi finalmente encontrado no fosso do elevador do prédio do imortal Aurélio, na praia de Botafogo. Fogo no Rio, 2 dias depois do seu desaparecimento. Seu corpo não tinha sinais de queda, nem hematomas que a comprovasse. A versão oficial foi de que ele sofreu um acidente no dia 14 de março de 1971. Apesar do laudo de morte acidental, há suspeitas de que tenha sido mais uma das vítimas das forças de repressão do governo do general Emílio Garrastazu Médici. Aqui é o Joel Paviotti, do canal Iconografia da História. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva, comente. Dessa forma, você ajuda o canal a crescer e nos incentiva a levar até vocês cada vez mais conteúdos. Caso queira conhecer mais do nosso trabalho, nos siga nas redes sociais e acesse o nosso site www.iconografiadahistoria.com.br. Até a próxima!